开始了，开始了。有没有在红猴子在跑？有啊。A energia realmente é muito boa. É ótimo para a gente fazer o Qigong e ajuda a captar mais energia. Segue, leva até ao encontro de Rai, se separe, vai soltando, vai tirando o líquido, solta novamente.环境拍下来，再转回来。Mantendo assim, ficar mais ou menos 30 segundos a 1 minuto para guardar essa energia no nosso país. Mantendo o joelho flexionado, o corpo bem relaxado. Localizando levemente na região do raiz, que é onde o nosso mãos está abraçado. Sim, se dá para onde faz da. Rapidinho. Dá um pequeno balanço na frente e para trás, para perceber que seu corpo realmente relaxa bem, energia circula no seu corpo. Depois centraliza, mantendo parado, deixando a energia retornando para o nosso corpo. Descobrindo assim todas as energias do nosso trabalho. Agora a gente vai suavemente esticando as pernas, fica mais um pouquinho. Eu sei que apenas cansaram, mas é para isso mesmo. Esse cansaço, na verdade, está reforçando nossa energia. Suavemente abrindo o seu olho. Vão perceber que seu olhar fica mais cristalino, mais líquido. Suavemente sentando a frente.